tem gente atrás. 212 na nave. Na fazenda. Nossa! Tá, tá um de cada lado, tá um de cada lado. Let's go! Rapaz! Voa, moleque. Eita! Ai, ai, ai! Estudei com um maluco chamado Samuel, mano. Samuel era um cara meio ligado nas coisas e um cara, sabe aquele cara meio taradão, mano? Era um cara meio taradão. Ele contou pra nós, mano, que ele gostava muito de chegar em casa, pegar um pão, passar doce de leite e meter o pão no pão. Um por um, mano, pode vir aí. Blackouts, Leleu, Nix, pô, Master, o Tommy, pô, pode vir todo mundo, mano. Um por um, tá ligado? Vou mamar um por um, quer dizer, vou ganhar de um por um, mano. Só reinicia. Ah, tá. Nossa! Nossa! Só aqui rapidinho uma gameplay dele, eu ainda não tô com ele, né? Mas esse aqui, mano, é uma pegada um pouquinho mais... é uma pegada um pouquinho mais outra parada, tá ligado? Que eu vou pegar, mano. Eu acho que eu vou pegar e aí se vocês quiserem dar uma jogada aí, a gente pode dar uma jogada, tá ligado? Ah, é tipo The Last of Us, mano. The Last of Wives, tá ligado, né? Nossa, estourei a Loli! Essa foi tapete demais, mano. Estourei a Loli pra dar até cadeia, mano. Vou ter que pesquisar isso aqui agora, na real. É verdade. Bah, eu vou olhar aqui. Manteiga. Jacuzzi. Encontrei e levei a manteiga na jacuzzi da Herobase.